December when we see you in the Amana Impact Road, and then form a committee. I'm not the one saying, as you know, when you have a committee, you know, so I did it. Yeah, so you know, eu vou ficar aqui agora. E aqui cai, se dá bem bom. Se é extremamente complicado, o dia é mais difícil. E você vai ficar feliz. Minha coisa é entender o dia a dia. É um trabalho assombrado. Granted. Foi famous journalist. Ele disse, vamos dar uma pessoa que eu vou te entendi, minha velha que não me lembra, vamos me mentir. Entendi, vamos me adicionar, vamos falar um pouquinho mais. Aí já não se for falar, já não se for apetente de minha boca. Vamos falar de um sabiado, mas eu vi aqui esse livro, vamos falar um pouquinho mais. Vamos falar de ida. Enye enxergue etwa achopwa yete yesi senga mutimi abwaisa na enye nama sorufu ama ebe damuji yomu mutimi kubri hiliya mwe hiliya ebe mwai na eyida nusu enimu mazuki hiliya sienko yomu asore na foko otuna ebe ma enye nchofu ina atise Thank you.